song, a brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side. Gente, como é que vocês estão? Espero que estejam aí todos bem. Começando por aqui mais um vídeo para o canal. Já mostrei para vocês, tá chovendo por aqui. Amanheceu chovendo, na verdade foi a noite toda de chuva por aqui. Já tomei meu café da manhã, terminei agora o meu devocional, que inclusive estou com ele aqui aberto, que eu quero ler um trechozinho do devocional de hoje. Deixa eu só segurar aqui, que fala assim... Quando as nossas escolhas honram a Deus, experimentamos as bênçãos que Davi descreveu. Deus se mostra fiel. Então, quando a gente honra a Deus, a gente desfruta das bênçãos que Ele tem preparado para a gente. Olha só que palavra abençoada, né? Então, por aqui vamos começar mais um vídeo da nossa rotina de cuidados com o lar. Hoje vai ser uma rotina mais tranquila, esse barulho é Lilica aqui reidando. Hoje vai ser um dia mais tranquilo por aqui, porque como tá chovendo, não vai rolar faxina. Mas a casa sempre precisa daquela manutenção diária, né? Arrumar cama, lavar louça, organizar as coisas. Vou passar, acho que um panozinho rapidinho pela casa. E eu espero muito que vocês gostem de estar acompanhando. Então vem pra cá junto comigo. Já se inscreve aqui ó, no canal. Deixa aí o seu like, o seu comentário. E ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo por aqui. E vamos lá se animar a cuidar do seu lar com muito amor e muita gratidão a Deus. Yeah.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds jumping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home, Savannah. Já dei, né, gente? Aquela organizada por aqui na casa. Já tô aqui agora com a vassoura. Já vou vir varrendo e depois já venho passando o pano pra finalizar por aqui pela casa. We'll never be alone, Savannah. The beauty of the world, Savannah. Let's all take a walk, Savannah. Just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Savannah, I'm coming home, Savannah. We'll never be alone, Savannah. The beauty of the world, Savannah. Let's all take a walk, Savannah. Por aqui, gente, terminei. A casa já está toda limpinha, organizada, já tá uma paz por aqui. Aqui na sala eu só bati o sofá, tirei ali a poeira do rack, né? Varri e passei o pano. Dona Lilica tá ali, ó, olhando pra cortina pra poder reinar. Aqui na outra sala, né, eu limpei, organizei a mesa. A minha airfryer tava aqui porque eu tinha usado, mas eu já limpei também, já lavei ela. Ali é umas roupas que eu tirei do varal. Tô vendo se aparece um solzinho, só pra dar uma esquentada nelas, né? Aí por isso que tá ali separada naquela cadeira. Aqui na cozinha, gente, eu enxuguei louça que tinha, lavei, enxuguei as outras. Só deixei a airfryer ali pra poder escorrer mais, pra depois eu guardar ela. Também fiz aqui a limpeza do fogão que tava sujo, né, que tinha usado. Então fiz aqui a limpeza, ali naquele potinho é carne que tá descongelando pro almoço. Mas aí por aqui, ó, também já tá tudo limpinho e organizado. Aqui no quarto também mostrei pra vocês, né, arrumei a cama, tirei tapete, passei ali o panozinho com o multiuso aqui na mesinha. Esse é o trabalho da semana que eu tô fazendo, que é nessas cores, ó, cinza e rosa. Eu sempre tô postando, gente, meus trabalhos lá no Instagram que eu tenho do ateliê. Então, se você não me acompanha por lá, é ateliê Carol Crochê, eu sempre posto lá no outro Instagram também, o arroba dele. Mas aí essa é a pecinha da semana, então sempre fique por ali. E aqui também já tá tudo organizado. Thank you.
Por aqui, gente, já temos almoço pronto, olha só. Depois que eu terminei ali de fazer a casa, né, já vim aqui pra cozinha. Aí aqui, ó, tem um arroz bem temperadinho. Fica assim, amarelinho, que eu coloco açafrão. Aqui também tem um macarrão. Eu tinha um pedaço de calabresa e coloquei aqui dentro. Aqui eu também tenho carne frita e tenho aqui um frango bem douradinho, que hoje é dia de eu montar algumas marmitas, então eu sempre faço assim duas opções, né? Mas olha só que delícia, eu vou montar aqui o meu prato para o almoço e já mostro aqui para vocês. Já montei, gente, aqui o meu prato, olha só que delícia ficou aqui o meu almoço de hoje. Aqui eu tenho um suco de maracujá, maracujá que vem lá da casa do sítio. E por aqui temos um almoço delicioso. Só agradecer a Deus, né, pelo alimento, que não falte no meu lar e que não falte no lar de vocês. E agora, gente, já vou finalizar o vídeo com vocês. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar aí um pouco da minha rotina de hoje aqui no meu lar. Chegou por aqui até o final do vídeo e ainda não se inscreveu? Ó, lembra de se inscrever, clica aqui, se inscreve, deixa seu like, o seu comentário e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo por aqui. Tchau, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.